Fala, meus queridos, tudo bem com vocês? Aqui que fala o Bugado. E hoje eu estou trazendo para vocês mais um vídeo aqui, meus queridos, de Pokémon TCG Live, beleza? Nesse vídeo aqui, meus queridos, eu vou mostrar para vocês uma versão um pouco diferente aí de Valentia Ferrea X, que é o Valentia Ferrea com Samurott Veastra, exatamente. É uma combinação um pouco diferente, onde você consegue lupar o dano e conseguir bater sempre forte com o Samurott Veastra, beleza? Confere até o final desse vídeo que você vai ver se esse deck é bom ou é ruim. Você vai tirar suas próprias conclusões, beleza? Antes de mais nada, quero pedir pra você deixar o like nesse vídeo, se inscrever no canal se você não for inscrito ainda, logar o sininho aqui embaixo pra não estar perdendo nenhum conteúdo, beleza? E eu também quero agradecer aqui do fundo do meu coração, meus queridos, a todos vocês. Finalmente chegamos aos 2 mil inscritos, cara. Eu só tenho a agradecer a todos vocês por todo o apoio, todo o like, toda a inscrição, tudo que vocês fazem por mim aqui, assistindo os vídeos do Bugado, deixando like. Cara, muito obrigado de coração mesmo, cara. Eu não estaria aqui se não fossem vocês. Como eu sempre falo, eu faço vídeos, eu streamo, né, eu faço lives, porque é algo que eu descobri, é uma paixão que eu gosto de fazer. E vocês estão me ajudando a realizar esse sonho, né, e se divertir, né, muito mais dessa forma, né. Então, muito obrigado pelos 2 mil inscritos, cara. Muito obrigado de coração mesmo, cara. Vou ver se eu preparo um videozinho especial aí pra vocês, tá? De 2 mil inscritos se posta aí no canal, beleza? Não esquece também, meus queridos, o Bugadinho tá sendo patrocinado, beleza? Cinnabar Island Store, o link eu vou deixar aí na descrição da loja pra vocês. Confere lá depois, Cinnabar Island Store é a loja patrocinadora aqui do canal. Se você comprar produtos lá, é muito barato, tá? E se você usar o cupom Bugadinho, você ainda tem 5% de desconto em todos os produtos da loja. Lá vende todos os produtos que você precisar. Box, mini box, cartas avulsas, ou seja, também códigos para você colocar dentro do Pokémon TCG Live, ou seja, código Fênix Paradoxal, com 151 e outros códigos também de outras coleções também tem lá, beleza? Confere lá depois, também tem ETB, que é Elite Trainer Box, e também muitos outros produtos lá. Confere lá depois, eu vou deixar o link para vocês, Cinnabar Island Store, e até o final da Black Friday, a loja tá com promoção, se você fizer compras acima de R$300, o frete para sua cidade ainda é grátis. Não perde essa promoção, confere aí na descrição, Cinnabar Island Store, beleza? E agora, sem mais longo, meus queridos, bora pro vídeo. Então, meus queridos, estou aqui com o deck aqui na tela pra vocês, tá? Vou explicar rapidamente como vai estar funcionando esse deck. Vamos começar aqui pelo Samurott V, tá? O Samurott V, o primeiro ataque dele, você geralmente não vai usar. Você só vai usar o Veastra, né? Mas caso você queira saber, o último ataque dele, Talho de Sombra, dá 180, descarta uma energia deste Pokémon. Caso você precise estar utilizando pra estar finalizando o oponente, tá? Você consegue também, tá? A gente geralmente vai usar mais o Samurott Hisui Veastra, tá? Porque, por dois motivos. Primeiro, por causa da habilidade Veastra dele, que você coloca 40 contadores de dano, no caso, 4 contadores de dano, que é 40 de dano, em um dos Pokémon do seu oponente. Você não pode distribuir esse dano, você vai dar 40 em um apenas, beleza? E se ele tiver, se qualquer Pokémon do seu oponente tiver contadores de dano, você bate 110 mais 110, ou seja, você sempre vai bater 220, tá? Se o oponente tiver algum contador de dano, não interessa se for 10, entendeu? 20, ele sempre vai bater com apenas um contador e já bate 220, tá? Por que que a gente tá usando o Samurott aqui? Porque a gente vai mesclar com a habilidade do Valentia Ferrea X. Porque toda a habilidade do Valentia Ferrea é o seguinte: toda vez que você troca um Pokémon, tira ele do banco, no caso, o Valentia Ferrea, e coloca no ativo, ele dá 2 contadores de dano no oponente, em qualquer Pokémon dele. Ou seja, ele vai dar 20 de dano em qualquer Pokémon. Então você consegue ficar sempre lupando o Valentia Ferrea para distribuir o dano nos Pokémon do seu oponente. Depois você vai usar o Samurott e o Samurott vai sempre bater 220 aqui, basicamente. Beleza? Fora que também tem outra estratégia aqui que a gente vai comentar aqui nesse deck que também consegue ficar dando dano no oponente e a gente logo também finalizar com o Samurott, tá? A gente também tá aqui com o Greninja Radiante. O Greninja Radiante tá aqui só pela habilidade dele, que é o seguinte: você vai descartar uma carta da sua mão, sendo ela energia especial ou energia básica, descartar e puxar duas cartas do seu deck. Beleza? A gente também tá aqui com o Squawkabilia X, não só pela habilidade, mas também pelo ataque. O ataque dele é o seguinte: se você bater, né, com ele, você dá 20 de dano e você liga duas energias básicas de sua pilha de descarte no Pokémon do seu banco, beleza? E geralmente a gente vai usar essa habilidade dele, só funciona no primeiro turno, tá? É igual o passe VIP, beleza? Que é o seguinte: você vai descartar toda a sua mão e puxar 6 novas cartas, beleza? Lembrando que essa habilidade só funciona no seu primeiro turno, tá? A gente também tá aqui com Bolaninho. Bolaninho, quando você ativar ela, você traz um Pokémon básico para o seu banco, beleza? Do seu baralho para o seu banco. Carrinho de substituição. Carrinho de substituição é o seguinte: é como se fosse a carta de substituição, que você troca o Pokémon ativo para o Pokémon do banco, só que o carrinho só funciona em Pokémons básicos, então só você consegue trocar Pokémon básico para o banco. E ele tem um plus: quando você usa o carrinho, você troca o Pokémon para o banco, esse Pokémon nativo, se ele tiver com algum dano, ele vai curar 30 de dano quando ele voltar para o banco.
Beleza? Lembrando que você não consegue usar o carrinho aqui com o Samurott Vyasor, porque ele é um Pokémon de evolução. Você só consegue usar com os outros que tiverem no ativo aqui, tá? A gente também tá aqui com Corda de Fuga. Corda de Fuga, você e o seu oponente troca o Pokémon ativo, né, para um Pokémon do banco, a escolha de vocês, ok? A gente também tá aqui com Fragmento Sombrio. Fragmento Sombrio, quando você ativa ela, você pega uma energia básica do seu apelido de descarte Dark e liga no seu Pokémon Dark no banco, beleza? A gente também tá aqui com Passe VIP. Passe VIP, lembrando todo mundo, só funciona no primeiro turno, né? Depois ele é uma carta inútil, tá? Ou inútil não, porque você pode descartar com outra bola ou outras cartas aí que você descarta a carta, beleza? Mas o efeito dela é o seguinte: quando você ativa ele, você puxa dois Pokémons do seu deck básico para o banco, ok? Substituição, você troca o seu Pokémon ativo para um Pokémon do banco à sua escolha, beleza? Ultra Bola você descarta duas cartas da sua mão, escolhe qualquer Pokémon do seu deck e adiciona na sua mão, tá? A gente também tá aqui com Brejo Gapejal. Que o Brejo Gapejal funciona? É o seguinte, quando você ativa o Brejo Gapejal, toda vez que você ou o seu oponente colocar um Pokémon no banco, eles vão tomar dois contadores de dano. Então eles vão tomar 20 de dano. Isso também é uma forma aí para os seus Pokémon, seu oponente sempre estar com um contador de dano e você sempre conseguir também bater 220 com o Vyasor, beleza? A gente também tá aqui com experiência do Corris. Experiência do Corris é o seguinte: você vai olhar 5 cartas no topo do seu deck, 3 delas você vai escolher para ficar na sua mão, 2 delas vão ser banidas para a Lost Zone. Nunca mais podem ser utilizadas, beleza? Ordem da Chefia ou Boss. Essa carta, quando você ativa, você troca o Pokémon ativo do seu oponente para um Pokémon do banco à sua escolha, beleza? Você pode estar fazendo isso tanto para estar puxando o Pokémon que você quer bater e finalizar, ou para você estar puxando um Pokémon para estar atrapalhando o seu oponente. A gente está aqui com Pesquisa de Professor. Você descarta toda a sua mão, puxa 7 novas cartas, ok? A gente está aqui com Cápsula Energética da Melhoria Futurista, tá? Essa carta você só vai equipar no seu Valentia Férrea. Quando você equipa no seu Valentia Férrea, ele tem um recuo 0 e o ataque dele dá mais 20 de dano. Só que como a gente não vai usar o ataque dele, a gente só vai usar o efeito, tá? Do recuo zero, quando a gente ligar essa ferramenta, beleza? E a gente tá aqui com exatas 11 energias de Dark, beleza? Basicamente aqui, esse é o deck aqui de Valentia Férrea EX com o Samurott Vyasor. Bora agora mostrar pra vocês na prática como esse deck funciona. Bora. Vamos lá pra primeira batalha do vídeo, aqui contra o Nick. Bora mostrar pra vocês aqui como funciona o deckzinho de Samurott Vyasor com Iron Violet, beleza? Lembrando, se você quiser participar das batalhas contra o Bugadinho, link das lives do Bugadinho aí na descrição, beleza? Faço lives lá na roxinha de segunda a sexta, da 1 da tarde até as 7 da noite, beleza? A gente joga não só Pokémon TCG, às vezes a gente joga um Pokémonzinho em Pokémon MMO, às vezes a gente joga um Pokémon Night, depende do dia da live, né? Ou até um Legends Arceus, tenta procurar um Shinezinho, enfim. Chega nas lives que você vai ver, o Bugadinho não joga só Pokémon TCG, mas a maioria da live é de Pokémon TCG. Mas link pra você na descrição, beleza? Também o decklist que eu tô utilizando nesse vídeo vai estar aí na descrição para vossas senhorias, beleza? E também, tanto pro celular, né, que eu boto o link pra vocês, quanto embaixo pra galera do PC poder pegar, belezinha, tá? Então bora. Não sei que deck o Nick vai usar. Aí bora, aqui bora. Lugia. Ok. Tá. Deixa-me pensar um pouco. Vou ter que fazer isso, infelizmente. Ah, é, tô mudando. Vamos descartar toda a nossa mãozinha com o Squawkabilly. Ok. Não era exatamente o que eu queria o passe VIP, mas... vamos que vamos. Ó, se eu trocar aqui... botar o Squawka... eu posso depois usar o Fragmentos. Só vai. Vai, Nick. Ah, e também todas as redes sociais do Bugado aí na descrição, tá? Instagram, Facebook e Discord para vossas senhorias, beleza? Tá, ligou energia ali no Lugia. Deckzinho de Lugia é bem agressivo, né? Triste que mesmo que... olha, que sério, ok. Dá uma ajudada na minha mão que eu está precisando. Ajudou muito, na verdade. Desce outro Lugia. Lugia vai tomar o daninho.
Aroma cativante. Conseguiu pegar talvez um Lugiastro? Vantagem que nesse turno ele não... não consegue evoluir, né? Descartou Gels Archaeops, então basicamente ele já vai conseguir dar o Veastro no próximo turno, né? Tá, ele vai descartar uma carta, descartou o boss e puxou cartinhas pra mão. Acho que 4 cartas até que ele puxa. Então vamos lá. Vamos primeiramente evoluir aqui nosso Samurote. Desceu o nosso querido e amado Iron Valiant. Deixe-me pensar. Primeiro eu vou usar um Chorus. Tá, cápsula, energia. É, um Chorus aqui ajudaria bastante, né? Então bora. Banir esses dois. Vamos aqui fazer o seguinte. Primeiro vamos ligar essa energia aqui. A outra energia a gente descarta com o Greninja. E puxa mais cartinhas, ok. Tá, vamos ligar isso aqui no Iron Violent. Vamos substituir. Botar o Iron Violet na frente. Iron Violet aqui consegue botar um daninho no Lugia. Vou descer o Samurote, outro Samurote. Beleza. Aqui a gente consegue recuar já com o Iron Violet. Trazer o Samurote pra frente. E a gente já consegue dar 220 e já eliminar um Lugia. Então tchau, Lugiazinho. Cheirosinho, bonitinho. Adeus. Conseguimos já pegar nossas primeiras prêmios aqui. Pegamos aqui um carrinho e uma energia de Dark. Beleza. E vai lá. Ele tem um Veastro na mão. Se eu tivesse um aqui sério, eu teria usado, né? Que aí atrapalharia a jogada dele. Mas vamos lá. Lugia Veastro na frente. Agora ele consegue trazer os Archaeops, aí ele vai ligar as energias no Lugia. Grande bola. Trouxe os Snorlax, ok. Apareceu os Snorlax ali também. Os Snorlax descendo, então mudando ali do campo, né? Tá, energia dupla. Agora ele vai ligar, não sei, mas ele vai ligar nas energias especiais, né? Com o efeito do Archaeops. Chuto que ele deva ligar... Não, pera. Ele ligou primeiro no Snorlax, ok. Aí ele vai recuar. E bater. Ok. Bater com o Snorlax. Ok, então ele vai bater 180 no Snorlax. Tudo bem. Não tem problema. Ligou duas energias de proteção, então ele toma menos... 60 de dano, basicamente, né? Tá, deu 160 ali. Ele, na verdade, dormiria, mas como ele tá com energia terapêutica, então, basicamente, ele não dorme, né? Tá. Vamos fazer o seguinte, vamos ligar... energia aqui no outro Samurote. Vamos usar um Chorus novamente. Vamos puxar você, você... Tá, e você mesmo. Aqui a gente já consegue evoluir o meu caboclinho aqui. Aqui a gente já consegue até ligar outra energia no outro. Não dá pra usar o carrinho porque o Samurote não é um Pokémon básico, né? Vamos usar aqui o Greninja primeiro. Trocar aqui. Ok. Seria... 280, certinho, mas ele tem menos 60, então eu teria que ter mais 60 de dano nele pra eu conseguir fazer alguma coisa. Então, vou trocar aqui, vou dar o dano ali no Lugia. Tá, talvez aqui eu deva fazer o seguinte. Botar o Samurote na frente mesmo. E aqui a gente já... bate aqui no Snorlax e já derrota o primeiro Snorlax aqui, basicamente. Já pega outra Premium. Pesquisa, ok.
Eu tô pensando em fazer uma bagaça que eu não sei se vai funcionar. Mas pode ser que funcione, então nada impede de eu testar. Mesaledo, ok? Vai usar o mesaledo. Não conseguiu. Se tivesse dado o cara, ele pegava qualquer outro Pokémon deck direcional na mão dele. Bora. Charizard Radiante. Pesquisa. Descarta toda a mão. Saca 7 cartas. Beleza. Efeito Archeops. Ele vai ligar energia no Lugia para ele conseguir bater. Para conseguir eliminar já o Samurott, né? Beleza, ligou mais duas energias. Então ele já consegue bater 220, né? E agora ele vai usar Efeito Archeops para. Não sei, ligar energia talvez no Archeops. Tá, ligou. Ah, energia luminosa no Charizard. Mas eu acho que energia luminosa não. Não sei se funciona, na verdade. Enfim. Vamos deixar ele bater aqui. Vai destruir nosso Samurott. Bom, ele tem 40 de dano. Se eu for dar 200, eu dou quanto de dano nele? É isso que eu não lembro quanto de dano eu dou. Eu sei que eu tenho que dar muito dano nele pra funcionar o que eu quero fazer, basicamente. Vamos botar o Valentia Fé aqui na frente. Ok. Primeiro vamos usar o Mesaledo. Pra ver se a gente consegue. Vamos lá. Tá, não conseguimos. Mesaledo tá zicado. Vamos usar outra bola então. Descartar dois passe VIP. Puxar aqui outro Valentia. Vamos descer o nosso Valentia. Vamos fazer o seguinte. Vamos usar o carrinho. Trocar para esse Valentia aqui da frente. Colocar mais 20 de dano ali. Vamos usar corda. Mesmo que ele troque para algum ali, não tem problema. Valentia Ferra na frente. Vamos dar mais 20 de dano ali. Então ele tem 280 de dano, certo? Mais 40 de dano, ele fica 120. Eu bato menos 60. Então eu bato 160. 160 dá 240, ainda não derrota ele, né? Ele tem duas energias. É porque ele tá com duas energias de proteção. Ah, o efeito da energia não é acumulada. Tá, enfim. Boss. Vamos trazer aqui. Eu bato 190, então. Mas só pra garantir, eu vou usar o efeito aqui pra dar mais dano nele. E bater 190. Mata. Mata, ok. Derrota ele. Então, beleza, conseguimos derrotar aqui o Pokémon dele. O triste é que eu tô sem bicho pra bater agora, né? Basicamente. Toquei. Aroma, ele pegou Pokémon base. Tá. Com certeza. Eu não sei quantas cartas. Olha lá, Weedler. Nossa, agora eu vou. Ele vai dar um porradão nesse meu Samurott aí que chegou ao cinto já até a dor. Opa, que será? Ok, isso não é tão bom assim pra mim. Bom, mais ou menos. Mas pelo menos o meu bicho talvez vá de base. Eu chuto. Tá, o Weedler tá ali atrás. Ele deve dar um porradão com o Charizard. E provavelmente depois dá um porradão com outro bicho. Ok. Tá, outra energia. Vamos usar a Mesaledo. Vamos ver se a gente consegue a moedinha. Conseguimos. Só que eu não sei se eu tenho o Samurott sobrando. Tenho. Ok, eu tenho o Samurott sobrando. Eu só não sei.
Porque esse Whidler, se ele tiver como trazer esse bicho pra frente, não importa o bicho que eu botar aqui, meu irmão, ele vai me lascar, deixa eu ver. Bom, um fragmento só que eu usei, então provavelmente eu tenho outro fragmento, né? Vamos usar aqui o Greninja pra descartar essa carta. Puxar duas. Ok. E eu vou ter que descer esse bicho aqui porque eu não tenho muito que eu possa fazer. Né? Na verdade, eu não posso nem trocar. Porque se eu trocar, pode ser que ele derrote meu bicho, né? Ou compensa eu trocar? Porque ele não colocou esse Whidler ali à toa. Cara, eu vou fazer o seguinte, eu vou trocar e botar o Greninja na frente, que se ele derrotar, pelo menos ele pega só uma Premium. Porque se eu deixar qualquer outro aí na frente e o Whidler for pra frente bater, ele vai derrotar e aí vai... Nossa, ele tem boss. É isso, acho que é isso. Ai, ai, ele vai ligar as cartas que precisa no Charizard, ele vai recuar. E aí, pronto. É isso. Ah, mas foi uma boa jogada. Porque provavelmente ele vai conseguir ter dano suficiente pra derrotar esse Quackabelly. Mas tá aí, pelo menos eu consegui demonstrar pra vocês o deck de Samurott com a Iron Violent. Né? É um deck um pouquinho mais lento do que o Gentei, vi. Mas é isso. Mas ainda joga divertido. Dá pra você dar uns daninhos ali no seu oponente e poder bater direito com o Samurott. Tá aí. Nikkei venceu a primeira partida. Primeira partida mostrada pra vocês. Bora pra próxima agora. Vamos lá. Última batalha do vídeo aqui contra o Itachi. Né? Lembrando, Itachi, tanto o Itachi quanto o Nick é inscrito do canal, beleza? Se você quiser participar das lives do Bugado, link das lives aí na descrição. Live de segunda a sexta, da 1 da tarde até as 7 da noite, beleza? Como eu falei antes, a gente não joga só Pokémon TCG. Eu vou ver se eu começo a fazer. Porque antes a gente tava fazendo isso, a gente tava fazendo metade da live Pokémon TCG, metade da live. É, outros jogos de Pokémon mesmo pra gente estar tá brincando, se divertindo, né? A gente já jogou o Night, galera se divertiu bastante. Então, se você quiser participar, link na descrição aí pra vocês, beleza? Decklist também aí na descrição, caso vocês queiram testar esse deckzinho. Vai que você já tem as caixinhas. Testar não mata, né? Testar nunca é ruim. Vamos lá, mãozinha embaralhada, não veio boa. Ah, agora, creio eu que sim. Ok. Samurott. E Iron Violent. Ou Valentia Férrea, né? Cara, essa carta do Samurott é muito linda. O que vocês acham, cara? Bota nos comentários se você também acha essa carta do Samurott bonita, cara. Tá tudo do oponente. Cara, é muito linda essa carta, velho. Eu acho. Vocês acham também? Ok. Tá, ele só. Ok, entendi. Ou não entendi. Não sei. Cara, eu vou fazer o seguinte. Como esse é o meu primeiro turno. Squawkabilly. Corda. Iron Violent. Bidoofzinho. Squawkabilly. Cai todas na minha mão. Passe VIP. A gente traz o Greninja e Iron Valente. E aí a gente usa passe VIP de novo e traz outro Iron Valente. Por que não, não é mesmo? Vamos trocar aqui o Iron Valente pro outro. Dá o daninho ali no Bidoof. Rapaz, se ele não tivesse Entei ali, ele perdia agora. Não sei, talvez. Um fragmento, uma energia e uma cápsula. Só que eu precisaria da Ultra Ball também, né? Mas não tem problema. Aqui a gente vai ligar essa energia. Aqui a gente vai usar o Greninja. Descartar e puxar duas, beleza? Duas energias, ok? Vamos usar a cápsula aqui. Aqui a gente vai recuar pro outro Iron Valiant. E aqui o Bidoof dele já vai de Vasco. Então, adeus, Bidoof. Fragmento, ok? De
Devia ter pegado a Ultra Ball, cara. Agora eu me arrependi um pouco. Porque como eu puxei várias energias, então eu fiquei um pouco arrependido. Mas tudo bem, vai. Que eu teria pegado o Samurott Vyastro e já conseguiria bater no próximo turno. Vamos lá, Arven. Eu nem sei se o deck dele é de Charizard. O que é o deck dele? Acho que não, porque tem Bidoof. Bidoof com Entei. Será que é Iron Valley com Bidoof e Entei? Bidoof é suporte, né, de vários decks. Então, assim, não dá pra ter certeza qual deck ele está utilizando. Se é o Valentia Ferro Entei ou se é o Charizard. Apesar que Charizard, a maioria não tem Bidoof, né? Então pode ser que não seja. Vamos ver o que ele vai pegar. Tá, bola, ninho e pedra. Será que a muleta tá tão ruim assim? Ele vai pegar uma Kyssera. Fuecoco. Ok. Fuecoco. Pedra selada. Ligeirinho. Sacou uma carta do deck. Tá, agora eu já fiquei um pouco surpreso, que é deck de Fuecoco com Entei. Tô muito confuso. Vamos ver que deck é esse. Eu quero ver o que ele vai fazer, né? Que como ele tá com Fuecoco, se ele não evolui logo com o Doce Raro, pode ser que o Iron Valiant já dá um daninho ali e tchau, né? Apesar que eu não tenho carta de troca, né? Então, por enquanto ele tá de boa. Beleza. Usou Poder da Pedra. Recipiente. Descarta uma energia. Pega duas. Ok. Reservatório de Magma. Vai equipar uma energia no Fuecoco. Ok. Galera gosta de testar os decks novos com bugadinho, mas não tem problema. O intuito também é esse. Se você quiser testar o deck com bugadinho, só vem pra livezinha do bugadinho que a gente testa. Eu testando o meu e você testando o seu. Beleza, meu turno. Tá, eu puxei exatamente o que eu precisava. Só que falta um porém. Eu quero que esse porém venha agora, vai. Dorou. Tá, o porém não veio. Tá, eu não tenho como trocar agora. Porque, né? Pra trocar pra bater não vai dar. Eu vou ter que só terminar. Porque eu não vou gastar minhas energias ligando nos Valentia Férreas. Porque seria desperdício, talvez. Crocalor. Ok, já evoluiu o Caboclinho. Se eu não me engano, eu gastei o quê? Foi uma substituição e duas cordas. Eu ainda tenho três substituição e duas cordas no deck, mais alguns carrinhos também. Arven novamente. Ele deve pegar uma outra bola. Chuto. A gente vai dar um dash em Dorô. A gente vai sacar um carrinho no próximo turno. Vocês vão ver. Tá, máquina técnica de evolução. E outra bola. Ligou energia no Entei. Outra bola. Agora eu não sei. Ele vai bater. Ele não dá pra usar a máquina técnica de evolução porque ele tá com a pedra, né? Então essa ele não vai usar. Ele vai, deve bater mesmo no Valentia Férrea. Quanto de dano ele dá? 1, 2, 6, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16. Tá, ele dá 180 de dano, então ele não derrota o Valentia agora. Tem que botar mais, ele teria que botar mais dois Pokémons? Não, acho que pra ele bater 220 ele tem que encher o campo, né? Ok, ligou outra energia ali nele. Ok, ele bate 140. Erro de cálculo. Ok. Vamos usar você. Ok, agora a gente tá começando a conversar. Eu não pretendo fazer uma parada aqui porque talvez não dê certo. Talvez. Mas, ou eu faço?
que eu vou fazer. O que, que seria isso, bugado? Vamos usar o efeito V-Astro aqui. Dá 40 de dano nele. E agora dá os 220 e já elimina o Entei. O triste é que ele só tem um Crocalor ali. O problema desse Crocalor ali, eu não sei se... Se ele tem evolução, né? Skeledirge. Vamos ver. Dominion. Será que ele vai buscar uma Kissera? Kissera, ok. Ou seja, eu vou ficar só com 3 cartas na mão. Isso vai ajudar ele bastante, na verdade. Grande balão. Ok. Será que é aquele deck em que é o... O Skeledirge de metal, em que tem um efeito de aumentar o dano do time? Algum bagulho assim? Não lembro agora. Eu sei que tinha um bagulho assim. Ok. Bidoof. Outra bola. Eu não sei quanto que ele bate também, né? Não sei se ele pode me derrotar facilmente. Oh, linda carta! Consegui ver qual, exatamente que carta é. Skeledirge GX, ok. Cara, que ele bate 270? Ah, não. Bate menos que ele tá com 40 de dano, ok. Então ele não me derrota, basicamente. Cara, há muitos anos que eu não vejo um Skeledirge GX. Tá, pegador. Ele deve puxar esse Iron Valiant aqui pra bater. Ok. Vou dizer que era o que eu esperava, porque não era, né? Mas ok. Valentia Férrea de base. Só bora. Vamos de você aqui. Vou ligar aqui em você. Vou usar uma pesquisa. Aqui a gente liga outra energia que falta nele aqui. Aqui a gente usa o Greninja, descarta energia e puxa duas. Tá, aqui a gente tira o campo dele. Aqui eu vou trocar para esse. Vou dar mais dano nele. Tá, 60. Mais 220, 280. Eu poderia dar o danozinho no Bidoof. Tá, vou dar no Bidoof. Com certeza ele vai subir o Bidoof, porque, né? Acho que eu devia ter dado um Skeledirge mesmo, já que eu ia dar a corda. Ele ia ficar com mais dano. Ele subiu o Luminion. Ah, os Luminion não tem dano, né? Então eu não derrotaria o Luminion. Uma boa estratégia. Porque eu só dou 110. É, eu podia ter dado no... Um dano num ou dano outro, né? Que aí eu poderia já ter batido e já derrotado o Luminion, né? Aqui foi rata minha mesmo. Porque assim, eu tinha duas Valentia. Ao invés de ter jogado ali, jogava ali, jogava ali. E qualquer um que ele colocasse, eu conseguiria derrotar, basicamente. Tá, ele colocou ali, o campo já fez serviço. Tá, ele passou. Então ele não tem muito que ele possa fazer, basicamente. Vou usar a substituição. Botar o Valentia. Vou dar dano aí no Bidoof. Vamos usar isso aqui, descartar. É bom e não é, né? Valentia na frente. Já derrota o Bidoof ali. Se eu tivesse um carrinho, eu conseguiria trocar e ia finalizar. Tá. Acho que agora a gente venceu. Corda.
Não importa o que ele coloque. Eu tenho um boss. Eu consegui puxar o boss derrotando o Bidoof. Então, só vai. Aqui eu vou com o Samurai pra frente. Aqui, boss. Traz o Dominion. E aqui a gente já derrota o Dominion. E já consegue finalizar aqui. Nunca tinha visto esse deck de Skeledir de primeira vez. Mas tá aí. Deckzinho de Samurote X. Samurote X não. Samurote V Astro, né? De Hisui. Samurote Hisui V Astro. Com a Iron Valley. É um deckzinho bem diferente do Entei V. Mas ele consegue ter... colocar vários danos. Se você colocar certinho os contadores de dano ali, você consegue depois dar um dano. Sempre dá 220 com o Samurote V Astro, né? O de Hisui. Isso é bem da hora nesse deck, é bem divertido. Confesso que é um deck um pouquinho mais lento que o Entei, eu concordo, que você tem que ficar evoluindo, tem que energizar, e assim, pra você energizar um pouco mais demorado, né, com o Samurote, mas mesmo assim, eu ainda acho que é um bom deck. Se você quiser testar, pode testar. Então, quero saber a opinião de vocês. Gostou desse deck? Não gostou desse deck? Bota aí nos comentários. Quero saber a opinião de vocês. Ah, ele é mais lento que o Entei, o Iron Valiant, tem deck melhor, não sei o quê. Quero saber a sua opinião. Me diz aí nos comentários, beleza? Obrigado aí ao Itachi também que batalhou comigo. Obrigado aí também ao Nick que batalhou com a gente. Obrigado a todo mundo que acompanhou o vídeo até aqui. Obrigado de coração. Se você gostou desse vídeo, gostou desse deck ou gostou desse entretenimento que eu trouxe aqui pra vocês, não esquece de deixar o like nesse vídeo, se inscrever no canal se você não for inscrito ainda. Balançar o sininho aqui embaixo pra não estar perdendo nenhum conteúdo, beleza? Não esquece, meus queridos, na Balan Store, loja patrocinadora do canal. Também o link vai estar na descrição. Eu fico por aqui, sou cheiroso. Um beijo no coração de vocês. Obrigado, inclusive, ao Dark, que prestou a continha pra gente estar testando o deck aqui na continha dele, beleza? Um beijo no coração de vocês. Vou ficando por aqui, sou cheirosa. É isso aí, valeu e...